queridas irmãs, queridos irmãos, bom dia. Bom dia. Saudemos, desejamos um feliz e abençoado dia para nós. Que bom conceder a esta santa missa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado a sua mãe e a missa. Fraternidade supera a violência. Fraternidade é a violência, considerar-se e levar unidos como irmãos e irmãs. Por isso, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Cristo é o mediador de uma nova aliança, para que, por meio de sua morte, recebamos como eleitos a herança prometida, reconheçamos os pecados e clamando, digamos, Senhor, cantando, tenha piedade de nós. Perdão, Senhor. Palavra do Senhor. Graças
seus lábios. Sacramento do matrimônio.
Deus vem então, estabelece com Abraão, vejam o gesto que Abraão toma logo no primeiro livro da Bíblia, capítulo 17, versículos 3 até o versículo 9. Abraão prostrou-se com o rosto por terra. Prostrar-se significa reverência, significa adoração, significa o aceite, significa eu me entrego de total obediência à vossa palavra, na fidelidade a essa palavra. Prostrar-se ao chão significa também um juramento. É como se fosse, eu quero ser fiel à tua palavra e eu cumprirei essa palavra. Assim, entendemos a palavra bilateralidade da aliança que Deus estabelece com o homem. Diante da atitude de obediência, Deus diz a Abraão: multiplicarei a tua descendência, como as areias das praias, como as estrelas do céu. Mude teu nome de Abraão para Abraão, para dizer o quê? Que de hoje em diante Abraão assume uma outra missão, uma outra responsabilidade. Que em Abraão acontece uma mudança. Aquilo que nós costumamos dizer metade, ou então a alteração, a conversão. Uma atitude que faz com que ele olhe para frente, jamais olhar para trás. Diz aquela cozinha das crianças: meti o pé no barco do Evangelho. Para trás, eu não voltarei mais. E o Senhor já falou isso. O barco está no alto mar. O mar é Deus, o barco sou eu. Não posso mais regredir. Não posso mais voltar atrás. E essa aliança é uma aliança de fato permanente e eterna. É uma aliança imutável. E é necessário que cada um de nós corresponda a essa aliança. Ou seja, Deus, quando fala, ele não brinca com a gente. Ele não brinca conosco. Não brinca às escondidas, como às vezes a gente faz. Deus aposta em nós e ele nos leva a sério. Todas as palavras que a gente pronuncia, todas as atitudes que a gente faz, toma, as reações e ações, Deus toma tudo a sério. Porque ele não brinca. E às vezes nós brincamos com ele. Fazemos de conta que ele não nos vê, que ele não nos escuta, que ele não nos atende. E então a gente faz mínimas coisas. Mas é necessário que esta manhã nós, de uma vez por todas, mergulhemos na atitude de Abraão e a obediência total a Deus, celebremos este compromisso. Este compromisso que é eterno. Olhem para Jesus no Evangelho. Ele nos dá o caminho da fidelidade. Ele foi obediente até ao fim. Quem me glorifica é o meu Pai, a quem vós dizeis ser o vosso Deus. No entanto, não o conheceis. Não o conheceis por quê? Conhecer a Deus significa andar no seu caminho. Conhecer a Deus significa obedecer a Ele. Significa trilhar e viver os mandamentos que Ele prescreve para nós. Ao passo que aqueles homens e aquelas mulheres não obedecem. É verdade, eu vos digo, se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte. E eu lembro que Abraão respondeu de Deus: multiplicarei a tua descendência, farei contigo uma aliança eterna. Significa, portanto, que Abraão não morreria, assim como todos aqueles que fazem parte da família dele. E o que é que faz com que nós nos sintamos verdadeiramente homens e mulheres descendentes de Abraão? É pela nossa fidelidade e pela fé em Deus. Então, que esta manhã, que cada um de nós saia daqui da igreja e viva essa aliança que Deus estabelece conosco e faça com que também cumpra a sua parte. Deus é fidedigno, ele não falhará neste compromisso que assumiu com a gente. E cada um de nós assuma também e diga: eu vou me empenhar com toda a minha mente, com todo o meu coração, com todas as minhas forças, para manter na fidelidade a esta aliança que o Senhor está estabelecendo comigo. Porque eu tenho alguém na frente que foi fiel a vós,
alguém que foi fiel à voz do meu Pai, é Jesus. Eu sou a medida das medidas. Eu existo antes de todos os tempos. Abraão viu e exaltou, glorificou, adorou a minha presença. Pois tudo o que existe, de tudo o que existe, nada foi feito sem mim. A aliança por mim e é comigo e através de mim, e tudo isso que existe na natureza foi feito. Portanto, a exemplo de Abraão, queridas irmãs e queridos irmãos, assumamos essa aliança conosco, que Deus fez conosco, e sejamos homens e mulheres fiéis e cumpridores da palavra que Deus estabelece com a gente. É a palavra de vida e vida eterna. Fiéis como foi a Jesus, como Jesus foi, vamos agora nos colocar diante de Deus, convertendo essas palavras em preces. E vamos fazê-la subir ao Pai, na intenção de que, na fidelidade que nós manifestamos a Deus, alcançaremos a graça da vida eterna. A cada uma das intenções, colocando-nos de pé, vamos responder: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai. Defensores da vida dos mais necessitados.
nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso. O universo inteiro, salvo pela paixão do vosso Filho, pode proclamar a vossa misericórdia pelo poder, realizando-te da cruz, radiante da cruz, vemos com clareza o julgamento do mundo e a vitória de Jesus crucificado. Por ele, como santo de todos os santos, nós acabamos dizendo ao nosso voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos
vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus. Imagem contemplou, mas nós vemos Jesus entre nós e, além do mais, participamos do corpo e do seu próprio sangue, alimento dos homens e mulheres com quem Deus estabeleceu a nova e eterna aliança. E você e eu, meu irmão, por Jesus Cristo, é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Nos leveis a participar da vida eterna.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A aliança que Deus estabelece com a gente é uma aliança bilateral. Vamos então cumprir a nossa parte, porque já estamos convencidos. Deus é fiel à sua aliança.